Nota de falecimento para toda a irmandade da congregação. Caros irmãos, irmãs, testemunhados da Congregação Cristã no Brasil, ou não, que estão aqui no canal CCB O Azulzinho. Saudações com a paz de Deus. Foi da vontade do Senhor nosso Deus em vir passar pelo meio do seu jardim, sua graça maravilhosa, e recolher para si mais essa preciosa rosa de Sarau, a saber, o já saudoso irmão Josia dos Santos, esse caro aí. Ele atendia na obra, no ministério, como encarregado regional de orquestra, nesta congregação, na rua Xavier da Silva, número 346, na central de Foz do Iguaçu, no estado do Paraná. Não foram divulgadas, irmãos, a causa da morte do servo de Deus. Todavia, oremos para que o Senhor possa confortar os corações da família, fortalecendo-os e amparando-os nesse momento tão difícil que é a perda do servo. Que ela, a família, encontre consolo na fé e na certeza de que o caro irmão Josias descansa nos braços do Senhor. Combateu o bom combate, guardou a fé e agora tem esperança da vida eterna. À família, manifestamos nossas condolências e saudade deste caro que regeu a festa da congregação e agora que partiu. Que o espírito de união e amor fraterno presente na nossa congregação e nós possa servir como conforto nesse período de luto. Cordiais saudações para toda a irmandade da congregação cristã no Brasil ou não, aqui no canal CCB O Azulzinho. Deus abençoe.